O programa Esporte Universitário é um projeto de extensão do CEFID em parceria com a PRAE. Oferece 29 tipos de atividades físicas aos alunos da UFSM. Na série Esporte Universitário, você vai saber quais são essas modalidades. Na correria do dia a dia, facilmente somos engolidos por uma enxurrada de coisas para fazer. Não é fácil ser estudante. São provas, trabalhos, TCC, estágios. E ainda tem que sobrar um tempinho para a vida social, né? A família, os amigos, os contatinhos. No meio de tudo isso, sentir o próprio corpo e respirar profundamente pode ser a chave para uma vida mais equilibrada. O yoga e a meditação são práticas que surgiram no Oriente. No yoga, as posturas sincronizadas com a respiração levam o praticante a trabalhar força, flexibilidade, equilíbrio e consciência corporal. A gente sempre fala que ninguém faz aula de yoga só uma vez por semana ou duas, né? A gente faz todo dia, toda hora, né? As posturas, elas são, digamos, um termômetro de como eu estou, né? Se eu sou flexível comigo mesma, se eu estou sendo flexível com os outros. As posturas, né, de força, eu trabalho essa questão de estar firme, não rígida, né? Tudo que é rígido quebra. Então, eu vou trabalhando isso e a gente vem trabalhando, né? A gente fala que as aulas, elas têm uma duração em torno de uma hora nesse espaço, né? Aqui é só um local que a gente vê e se observa, mas o yoga mesmo é para fazer lá fora, né? Quando eu estou com a minha família, quando eu estou com meus amigos, no trabalho, nos estudos, né? E a meditação também. A meditação, ela acontece somente meia hora. Foi uma demanda dos alunos, né, que surgiu de um espaço somente que possa vir e meditar, por isso só meia hora também. E ali a gente vai experienciando, né, algumas técnicas, algumas experiências que eu venho trazendo e outras pessoas do grupo também, e a gente vem tendo essa troca. Juliana é aluna do curso de Educação Física e monitora das modalidades de yoga e meditação. Ela vê no esporte universitário um espaço de aprendizagem. Nunca tive nenhum contato com a yoga, ouvia falar, era próximo de pessoas que praticavam, mas necessariamente de vivenciar, de ter experiência, eu nunca tive. E o convite que me fizeram para ser monitora também foi algo assim muito bom, porque eu posso ajudar a prof, a gente está montando o relatório do estágio que tem que entregar ao final, já apresentei também um trabalho de yoga numa outra disciplina, e sempre procurando em livros, artigos e com a experiência da prof, que ter esse maior contato, tanto teórico quanto prático, da yoga e da meditação. Jean é praticante dessas modalidades e aluno do curso de Educação Especial. O yoga em si, eu conheço assim superficialmente há muito tempo. Eu sempre achei bem interessante, tenho amigos que praticam há bastante tempo. E eu tinha um certo namoro com ele, que era um pouco platônico, porque a gente estava um pouco distante aí. E um momento da vida onde eu comecei a passar por momentos bem difíceis, eu acabei adentrando e vi nele uma perspectiva de me compreender melhor, de viver uma vida mais plena, de efetivar talvez uma felicidade que não dependesse necessariamente de algo externo, e entender que as coisas, eu comecei a compreender que as coisas para que eu precisava para ser feliz estava dentro de mim. E eu acho que foi aí o nosso encontro e a forma como eu comecei a praticar e a exercitar. Ainda na linha de modalidades que envolve equilíbrio e força, a arte circense faz uso de aparelhos, como o tecido e o trapézio. Ela exige do praticante concentração, força e controle respiratório. Nas aulas, esses requisitos são adaptados a cada participante. Por mais que seja uma coisa diferente, difícil, é muito descontraído. Nós fazemos muita coisa que o pessoal acha engraçado, o pessoal acha incrível. Então, descarregamos muita energia, porque é muita força que nós fazemos. Então, ajuda muito na questão da ansiedade, ajuda muito na questão do controle. Tenho levado para o dia a dia a questão da respiração, essa questão da ansiedade em parar e pensar o que eu vou fazer em determinada situação para depois fazer de maneira melhor possível, né? Isso eu tenho levado para o meu dia a dia, porque eu me trato de ansiedade, tomo medicação e tudo, então é importante para mim. E também quando a gente está fazendo, a equipe, a turma toda é muito participativa,
quando todo mundo faz e tem, e tanto quando erra quanto acerta, todo mundo tem um retorno positivo, e isso é muito bom, sabe? Isso faz bem. Eu gosto de vir nas aulas também, não só pelo exercício, mas pelo grupo. É muito bom. As aulas de yoga ocorrem em duas turmas, nas quintas e nas sextas-feiras. Já a meditação também é nas sextas. As aulas de arte circense acontecem nas terças e quintas-feiras, assim como o Pilates de Sol. Inspirou as mãos para cima, soltou o ar, levou as mãos lá entre o pé direito, lá embaixo.